Sem placas de aço e nem à prova de balas, mas consegue parar uma motosserra em menos de 2 segundos. Ao vestir essa calça à prova de serra, os lenhadores nunca mais precisarão temer cortar as pernas. Sabem por quê? As motosserras ou serras de corrente que conhecemos durante o corte, se formarem um ângulo, podem lançar objetos para longe com tanta força que até vidro pode ser furado. E se a serra ganhar impulso, pode puxar a pessoa para perto num piscar de olhos, resultando em, bem, um acidente serrilhado. Para evitar esse tipo de situação, a calça à prova de serra foi inventada. Seu interior é feito de várias camadas de fibras de aço trançadas. No momento em que a serra entra em contato com a calça, as fibras se soltam em camadas e se enrolam na extremidade da lâmina, parando até o motor mais potente em um instante.